Boa noite. Boa noite. Empregada doméstica prega o cachorro pinche da patroa de tanta vassourada que ela deu nele no chão. Ela achou que o cachorro era um rato. Bafo. Bicha é que esse macho simplesmente deixa um testamento dizendo que se por acaso que esse macho ela morrer e virar cucurina, que esse macho ela quer ser lançada na parada gay. Como é que é? A bicha deixou um testamento falando que se ela morrer e virar purpurina, que ela quer ser lançada na parada gay? De São Paulo. Gente, essas bichas nem mortas, elas param de brilhar, né? É. Empregada bêbada desce na estação do metrô errada, entra numa casa errada e dá uma faxina, sem querer, numa casa. Ela entrou na justiça pra receber o dinheiro porque a dona da faxina errada não quer fazer o pagamento. Bicha carente, que desse macho fica com tique no olho? É que desse macho de tanto piscar pras outras bichas, é que desse macho na boate. Eu vim falando pra você, baby, uma hora eu sei que vai ficar cega de tanto que você fica piscando com tudo. Para! Que desse macho que eu não pisco pra ninguém. E desse macho que eu mando, ó... É, então é sua boca que vai cair, de tanto beijo que você manda pros outros. Vamos lá. Empregada é demitida pela patroa quando ela descobriu que a empregada escondia 27 filhos e sua sogra dentro da dispensa. Bicha, é que esse macho faz cirurgia no nariz e que esse macho para de falar miau, hein? Essa notícia? É, é a esponjosa. Bom, gente, vamos agora com uma matéria maravilhosa que a gente gravou especialmente pra vocês. Rodou a matéria? Hoje o programa tá mara. E pra você que tá há mais de 3 anos dormindo aí, minha filha, nessa coisa que você chama de colchão, mas... Puta! Tomei um susto aqui. Dormindo aí nessa tábua de passar roupa que você chama de colchão, hoje eu tô aqui nessa loja pra ensinar você a comprar um colchão bom pra você dormir e não acordar com essa cara de troncha igual o baby, tá? Ah, eu sou troncha, quem é que o meu colchão é de pena de gança? Ai, é, pena de gança. Todo mundo sabe que você dorme na rede, baby. Para, que é a rede, mas que é fios egípcios. Fio egípcio a rede dela, tá, gente? Por isso que ela acorda igual uma múmia. Oi, moça, tudo bem? Oi, tudo bem? Joia, então, eu tô querendo saber aqui, falar pro Brasil, mostrar um colchão bom, sabe? Sim. Esse colchão aqui, por exemplo, tá na faixa etária de quanto? Esse tá 6.500. Não, mas eu quero saber o preço é de um colchão, né? A dúzia não, tá? É, do colchão. Ah, é um só? É. Jesus amado, mas por que que ele é caro assim? Porque ele é de molas ensacadas. Ah, é mola ensacada. Mas se tirar a mola do saco, não fica mais barato, não? Não. Ah, esse é o preço mesmo, esse, né, Brasil? Infelizmente, pra dormir bem, tem que pagar caro. Deixa eu te perguntar, o que que a gente faz pra um colchão durar mais? Eu durmo nele todo dia ou eu durmo no chão e só, tipo assim, ah, hoje é meu aniversário, aí eu durmo na cama? Não, se dormir no chão, vai te dar dor na coluna. Vai dar dor na coluna, né? Ô, baby, acorda, moça. Tô fazendo a matéria com a mãe. Eu sei que esses pezão sujos em cima do colchão... Ai, eu tô cansada, Rô. Eu fui da boate. Ai, você não repara não que minha amiga tava na boate, tá, moça? Tá bom. Aí ela vai ficar deitada aqui. Ai, Brasil, falar com vocês, viu? É uns colchão tão bom. Você vem trabalhar, você não dorme, não. Durmo. Ai, sabia que num colchão bom desse aqui, eu vou até deitar aqui também, viu, gente? Voltou com o estúdio. Não, ela me acalma, não, né?